Salve, gordinhos e gordinhas da família, seja tudo bom com vocês? A gente sempre começa nesse lugar aqui, mas tá tudo firmeza. Antes de mais nada, deixe seu like porque ajuda demais. Se inscreve no canal se você é novo, assina o sininho para vocês receberem os vídeos. E também, galera, siga nossas redes sociais que estão aparecendo aí também, os links estão na descrição, que a gente faz lives frequentemente. Aonde? No Facebook ou no Instagram. Exatamente. Bom, galera, vocês estão vendo que a roupa da gordinha é algo, né? Que vocês já viram aí, sabe da onde que é, né? Quem já viu o vídeo que a gente foi na piscina? A gente ia dias atrás, mas estava com problema na piscina, né? Exato, eles fecharam tudo. É, até a academia, ninguém podia entrar ali no certo do Clubhouse. E aí, recebemos as informações sobre o meu exame do pé, né? Sim. E? Nada. Eles olharam o raio-x e realmente só deu pra ver que o pé tá inchado. Que já sabíamos. Tá, e agora, o que vai ser feito? Você vai ter que ver um especialista que trata ossos e problemas em ossos. Tá, e aí eles vão indicar ou a gente vai ter que procurar? Eles já escolheram um para nós, Ah, na entendi. verdade, uma médica. E essa moça, ela é uma pessoa que trabalha com ela, vai ligar para mim Pra gente e marcar. para a gente marcar uma consulta para Entendi. você. E do peito também fizeram tudo certo, né? Sim, parece que o seu coração está E eles viram lá, né? O ótimo. peito másculo, forte, né? A moça ficou lá e mexe assim, mexe assado. Você viu? Só por causa disso. Foi merecido. Tadinha. A gente vai comer aqui um arrozinho feijão com franguinho assado. Né? E é isso, vamos ir pra Chorizo. piscina. É isso? Sabe como você fala em Chorizo. Portugal? Piscina. China. Vamos para piscina, pá. Não é assim. Opa, hoje eu vou para piscina. Você tá exagerando, Você que é de Portugal e assiste aí, fala pra mim. Tá exagerando um pouco, sabe por quê? Porque a nossa família não fala exatamente assim. É que meus pais passaram muito tempo no Brasil. Não, eu tô falando o resto da família. Ah, mas você nunca ouviu eles falando piscina? Já. Quem? Um dos tios já falou Não. essa palavra? Quando eles falam, piscina. Eu vou para a piscina. Mas você ainda tá Fazer falando. xixi na piscina, xixi na piscina. Ah, e eu esqueci de falar que saiu o vídeo na quarta e na segunda também, né, gordinha? Exato, como sempre, né? Pra Quase sempre, quem. É, e pra quem também não entendeu muito o negócio aí do hospital, que aconteceu comigo aí no vídeo que saiu quarta, que a gente falou hoje, então assiste lá também, que tá muito interessante. E galera. Tem uma coisa que eu e a Abby tá pra contar pra vocês, mas não pode ainda. Exato. Então, vocês não sabem como tá doendo de não poder falar pra vocês o que pode acontecer em breve. Ok, não pode falar mais que isso, amor. Galera, sério, eu tô muito ansioso pra falar. Olha o barulhinho das cigarras. Cigarro? Cigarro? Eu não fumo. E é algo muito esperançoso. Tem duas coisas pra acontecer, né? Duas. Duas. E, mano, a gente tá muito ansioso pra falar e nada acontece. E vai ser em breve, se Deus quiser. Vambora? Pra piscina que tá calor, né? Estamos na piscininha, olha só. E aí, tá boa a piscina? Tá. Tá como? A água tá gostosa. É mesmo? Eu tô me divertindo, mas aqui nesse cantinho a água tá meio suja, então. Não, mas eu quero mostrar algo pra eles aqui. Ah. Aqui desse lado tem mais piscina. Deixa eu ver se por baixo vocês conseguem ver, peraí. Conseguiram ver? Então, é porque tá fechado, não sei, a gente não sabe por quê. A gente não sabe qual é o motivo de estar fechada. Mas a piscina ficou. Quantos dias fechada, baby? Uma semana? Uma. Não, não. 4 dias? É, por aí, uns 4 ou 3 dias por aí. Eu acho que tentaram arrebentar o portão, né? E nós não sabemos por que alguém fez isso. Talvez foi só pra fazer um prank, sei lá. Mas, assim, faltou graça nesse prank, porque assim, o condomínio, os gerentes decidiram meio que punir todo mundo
ou pelo menos tiveram que fechar tudo para consertar o que foi danificado por causa dos atos de uma ou duas ou três pessoas. Eu achei isso muito errado e alguém deveria estar com muita vergonha dos seus atos nesse momento, porque foi feio o que a pessoa fez. Sim, a gente até tentou vir ontem aqui, mas quando a gente chegou na porta tinha uma plaquinha falando que estava fechada e não saberia quando... Não, ontem ou anteontem, né? Foi, acho que anteontem. Anteontem. E hoje de manhã eu liguei para o Calci e eu perguntei, a piscina está aberta, está trancada, está fechada, o que está acontecendo? E o cara falou, olha, está aberta, já abriu. E eu falei, eba! Sim, porque tá calor, né, gente? Tipo, então a gente acaba vindo aproveitar esse clima, porque daqui a pouco chega o inverno. Aí já viu, né? Aí chega o inverno, já sabe, né? É, tudo com tristeza. Congela. A gordinha tá treinando aqui, respiração. Que ela precisa aprender como respirar debaixo d'água. Eu estou me tornando peixe. Eu acho que eu era escorpião, mas agora estou me tornando peixe. Bah, bora! E ela tá usando óculos porque fica respingando nos olhos e atrapalha ela. Exato. Vamos, gordinha. Vá. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Força. Para de me imitar. Tá sendo muito rude. Obrigada. Tá tirando onda. Não gostei. Banho tomado, cabelo seco, colocou o véu, eu tomei banho e tá todo mundo pronto. Mas quem disse que eu tenho cabelo pra secar? É verdade. E depois a gente foi rapidinho no mercado, né? Sim. Só que eu não gravei, eu esqueci de gravar, galera, desculpa aí. Que a gente foi comprar umas coisinhas e achamos uma coisa baita interessante pra provar, que vocês gostam que a gente traga coisas novas e diferentes aqui dos Estados Unidos pra gente provar. Sim. E então, a gente vai voltar a beber cerveja. Só que não. Então, galera, isso aqui se chama Root Beer. Isso. A marca é A&W, e em português seria A&W, né? Que a gente não fala and no lugar do E, né? E isso aqui é uma bebida desde 1919. Exatamente. Aqui, galera, ó. A data aqui em cima, ó. Essa marca é a marca de aqui, Root Beer mais famosa dos Estados Unidos. E talvez do mundo, não sei. E quando eu vi na piscina, eu falei, nossa, baby, o que, que é aquilo que eles estão bebendo? Ela falou, Root Beer. Eu falei, cerveja naquele negócio marrom? Estranho. É, e aí eu expliquei que beer é cerveja. Root Beer é um certo sabor de refrigerante. E qual que é o sabor? É vanilla? Nesse caso, sim. Mas também tem um cream soda, que é um pouco diferente. Mas continua sendo Root Beer. Pegamos esse aqui porque é o sabor clássico. Sim. Tá, então a ideia era provar mesmo o sabor clássico. É o seguinte, a Abby, ela já tomou isso aqui há muito tempo atrás, mas não lembro o gosto. Eu não lembro o gosto e não lembro se eu gostei ou não. Eu nunca bebi, certo? Uhum. Então a Abby vai tomar primeiro, vai dizer o que achou, uhum, e depois eu, beleza? Vamos lá. Gaizinho, né? Sim, porque é refrigerante. Nossa, que cheiro estranho. Parece, sabe o quê? Algum produto químico? Eu senti. Oh! Bem estranho. Bom, vai você primeiro, gordinho. É o mesmo gosto daquela vez que você tomou? Eu lembrei agora. Tem gosto de produto químico. E o cheiro também. Com açúcar. Nossa, eu tô com medo por causa do cheiro. O cheiro descreve e expressa muito bem o sabor. Que não é positivo, na minha opinião. É muito forte. Forte, né? O cheiro e o gosto de pasta de dente. Se você sentir bem, é um gosto de pasta de dente. Sabe o Trident sabor pasta de dente que tem no Brasil? É o gosto. Não, porque eu gosto do sabor da pasta de dente que eu uso. E esse sabor não é gostoso. Realmente, gente, não é bom não.
O pior é que tem muita gente que ama essa coisa. Cara, eu vi a galera bebendo na piscina uns 3, 4 desse aqui. Exato. É bem assim, estranho. Sério, de verdade. Eu não gostei, não. Eu já comi e bebi coisas mais horríveis. Mas com certeza não foi gostoso. E aí, 0 a 5 pipocas? 0. Não, uma pipoca só pela experiência e diversão de provar algo diferente. Não, eu vou dar 1 também. Porque é algo diferente que eu tomei. E eu senti realmente o gosto de uma pasta de dente. Isso aí a gente comprou lá no Walmart. Uhum. Eu acho que custou foi $1, $1 e pouco, galera. A gente não tem o preço exato. Mas não foi caro. Não foi caro. Então é isso, galera. Esse foi mais um vídeo terceiro da semana. Não se esqueçam de deixar aquele grande like, porque fortalece demais e divulga mais para outras pessoas nosso canal. Sigam também todas as nossas redes sociais que estão aparecendo aí. Os links estão na descrição, lives frequentemente no Facebook e no Instagram. Mas, gordinha, qual que é a hashtag para quem assistiu o vídeo aqui? E deixar nos comentários. Hashtag Root Beer. Root Beer. Que não é bom. Não é bom. E deixa aí o que vocês acharam da embalagem, de tudo em si. Só o gosto que não, né? Porque não dá. É, meio tenso. E não se esqueçam de escrever aqui, ó. No logozinho do Casal América, a gente tá rumo a 30 mil inscritos. E estão aparecendo os 2 últimos vídeos na tela. Por favor, vão lá e assistam. Então é isso, até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E tchau!